Olá, boa noite. Iniciando aqui mais um programa Vale Ver Esporte, como todas as quintas-feiras, com muito carinho, com muita vontade de falar de esporte, principalmente de futebol, voleibol, né, basquetebol, que hoje nós temos bastante gente aqui no estúdio, né, meu chefe? E do meu lado aqui hoje, a senhora Georgia, né, que trabalha conosco aqui, faz parte da nossa equipe, e muito prazer, a gente recebe. Santista, né? Graças a Deus. Infelizmente, Graças a Deus. hoje eu estou aqui representando o Timão. Pela primeira vez vou declarar realmente que eu sou corintiano aqui via net, né? Mas é muito glorioso torcer para o Corinthians. Bom, gente, para dar o pontapé inicial aqui, a Jorge está aqui me acompanhando hoje e gostaríamos de saber alguma coisa aí. Parece que tem novidade aí na área aí, né, Zé Roberto? E tem um meninão aí que é o futuro aí da seleção brasileira, Ai, se quem Deus sabe um dia, né? Fala um pouquinho para nós, Jorge. Boa noite. quiser. Boa noite a todos. Gente, eu tô nervosa um pouco aqui porque eu nunca faço essa sacanagem. Isso eu nunca faço vídeo live, mas vamos lá. Tem sempre a primeira vez. Sempre tem, né? Tem. Que bom que é pra falar de futebol e do meu filho ainda, né? Isso é muito bom. O Jorge, que é o famoso Jorgão na família, né? Ele começou a gostar de futebol tarde já, assim. A bola, quando era pequena, passava por ele e não tava nem aí. Pra ele, era videogame, não queria saber de futebol. De repente despertou aquele amor por futebol e a fase do Neymar. Aqui me falaram que eu sou da fase do Neymar, eu fiquei tão feliz. Ai, que jovem que eu tô, mais ou menos. Qual a idade dele, Ele Jorge? vai fazer 10 anos sábado, dia Sabe? 2, depois de amanhã. E ele começou a se encantar, e o Jorge é daquelas crianças que tudo que ele quer fazer, ele, assim, ele se enfia no negócio e assiste, quer aprender. E celular e vídeo, agora com os fute paródia, né? Que eu já tô ficando louca com essas coisas. Mas ele acabou pegando gosto, e quando a gente foi ver, não é que o menino tinha um talento diferenciado. E aí ele começou aqui, a gente estava em Pinda quando ele começou a gostar do futebol, e ele simplesmente: não, papai, eu quero jogar, eu quero jogar. O meu pai, que é um fanático também do futebol, jogou futebol quando era jovem, então vamos incentivar. Aí ele foi jogou no Palmeirinhas, que a gente fala aqui, né, que é o show de bola, Sim. que até, se não me engano, não sei, o Michel, ele teve aqui ou vai ter aqui? O pessoal, Cezinha. o Cezinha já teve, o Cezinha. Cezinha teve aqui, joga com o Cezinha hoje. E aí a gente, nas férias do ano passado, a gente falou assim: não, vamos levar ele para uma coisa que dê mais visibilidade um pouco fora, aproveitar as férias. E a gente levou ele para o PSG, a princípio da Pompeia, depois para ficar mais próximo em Guarulhos. E ele participou de uma seletiva que ele foi selecionado para ir para o campeonato que teve no Rio de Janeiro. Acho que vocês chegaram até comentar aqui. Foi. E para ele foi tudo uma festa, jogou no Maracanã, assim, gente do céu, que loucura! E eu torço para que ele jogue para o Santos algum dia, né? Mas eu falo que o esporte a gente. Mamãe. Claro! E o pai é corintiano. Muito bem, então ele é inteligente. É, ninguém é O perfeito, né? pai é Eu casei com um inteligente. corintiano, então vocês descobriram meu defeito. Mas o meu filho é corintiano também, minha filha, graças a Deus, puxou a mãe, é santista. Mas. E aí ele começou a jogar. Agora, no final do ano, ele teve uma pneumonia, teve que se afastar um pouco. A gente está focando um pouquinho mais aí na questão de estudo, mas continua no show de bola. E quem sabe aí nas próximas férias a gente retome esse, né? Porque eu falo, o esporte, ele leva a gente para o mundo inteiro, ele traz muitas coisas boas, mas a gente não pode esquecer do estudo. Verdade. Jorge, a gente torce, né, pro meninão lá estudar e ao mesmo tempo ter sucesso no futebol. Eu também passei por alguns períodos de futebol aqui em Pinda, Taubaté, fui até para fora do país jogar futebol, mas eu confesso que hoje eu tenho um filho de 9 anos. Se ele pedir para mim para ser jogador de futebol, eu não incentivo. Por uma série de razões que aqui não cabe a gente comentar, mas assim, é muito difícil a carreira de jogador de futebol. Pode parecer assim, um Neymar vai aparecer o outro Neymar daqui a quantos anos, né? Mas é algo assim que todo garoto almeja, todo pai quer que o filho seja ali um jogador. Mas eu não gosto assim, sabe, de pressionar. Você falou que teu filho começou a ver futebol um pouquinho tarde. Eu também joguei um pouquinho aí, mas eu comecei a jogar, eu comecei a me despertar pelo futebol. Eu já estava com quase 12, 13 anos de idade. Então hoje meu filho tem 9.
Ele brinca no videogame, anda de bicicleta, gosta de nadar, joga futebol na escola, eu acho que ele tem que experimentar tudo. Ah, né? Não, nisso eu concordo, assim, porque eu fui jogadora de tênis, né, e comecei tarde no tênis também, e foi porque eu quis. Assim, na família não tinha ninguém que jogava. Uma família, assim, não vou dizer nem de atletas, mas meu pai jogou bola, tudo, e eu sempre fui por esse lado do esporte. O que eu aprendi com o tênis, no período que eu joguei, é que a gente precisa fazer de tudo, como você falou, né? E o incentivo, assim, eu acho que o incentivo não é você precisa ser profissional, aquela pressão que muitos pais fazem nos filhos. E eu falo isso porque eu fui atleta. E acaba frustrando. Sim, acaba aquele sonho, aquela coisa que dava prazer, que dava alegria para a criança, acaba sendo uma obrigação e acaba perdendo a juventude, enfim. Então, eu acho que a gente tem que incentivar o esporte em primeiro lugar, né? Que foi como meus pais eram comigo. O Jorge já quis ser o Usain Bolt. Eu tenho até um cachorro chamado Bolt por causa dele. Então, assim, ele já quis ser o Usain Bolt, ele quis fazer, ele foi pro João do Pulo fazer atletismo, já fez taekwondo, já fez um monte de coisa. Ele se encantou por ele, pelo futebol. Então, eu falo, enquanto ele estiver gostando, a gente vai incentivar a saúde. Sempre lembrando, né, aí como eu falei, do estudo. Como quando eu jogava, eu lembro quando eu me formei do high school, morava fora, nos Estados Unidos, e meu pai disse, não, agora você vai se dedicar a isso, e minha mãe, não, você tem que estudar. Então eu conciliei os dois. Eu fui estudar jogando tênis pela faculdade. E ainda bem que eu fiz isso, porque assim que eu estava terminando a faculdade, eu tive uma lesão e tive que abandonar o tênis. Mas concluiu os estudos. Então, assim, eu acho que tudo isso... Uma coisa puxa a outra. Sim, e eu acho que isso é que falta aqui no Brasil. Você poder puxar, porque eu acho, particularmente, aproveitar que a gente está num espaço de esporte, e que eu falo muito, tá, gente? Não liga, não. Eu já roubei aqui, mas eu tô falando. Só que só tem água pra mim hoje. Tô sendo maltratada aqui, eu já falei e reclamei. A Nova só mandou o pino. Poxa, gente, eu acho que eu vou fazer melhor propaganda pra vocês. Posso dar pros cachorros a água também. Água mineral pros cachorros é ótimo. Mas, assim, eu acho que o esporte em si, ele incentiva a gente a ser melhores pessoas. Ele ensina a cidadania. E isso falta muito. No Brasil, a gente tem muitos talentos. Né, em tudo. Eu vejo, no meu caso, com o tênis, os melhores jogadores de tênis juvenis, na minha época, eram brasileiros. Só que quando chega num profissional, tem essa certa dificuldade, talvez por incentivo do governo, incentivo na família, ou o próprio estudo, a faculdade... Porque tem que parar para trabalhar. Para estudar. Isso, né? Então, assim, a gente podia, eu acho que, juntar os dois. Né? E a minha experiência foi muito essa. O esporte me ensinou a ser uma pessoa melhor, a respeitar as pessoas, a ter uma disciplina... Na comida eu não falo muito, porque eu sou um pouco viciada em chocolate, mas assim, em tudo. Inclusive para os meus filhos também. Então acho que o esporte só tem a agregar à nossa vida, não colocando essa pressão, né? Desde tão pequena. A gente tem que fazer esporte porque gosta. Se vai ser profissional ou não, é só um adendo, né? Não é obrigação. Então acho que é isso. Eu também concordo, falando de esporte, incentivar o esporte, eu sou incentivador de esporte de uma maneira, de modo geral. Mas eu sou professor de educação física. Mas, assim, em relação a rendimento, alto rendimento, profissionalismo, eu vejo com outros olhos, né? No mínimo tem que te dar um estudo, né? Como é nos Estados Unidos, eu acho. Eu acho que falta muito ainda... por parte do governo, às vezes até de iniciativa privada, dar o apoio, como em Pindamonhangaba. Tem muita gente boa, de competência aqui na cidade, que chegou um momento que teve que parar. Né? Teve que parar porque teve que ajudar em casa, porque teve que estudar. Ajuda muito, né? O financeiro é fundamental. E o jovem chega com 16, 17, 18 anos, ele quer arrumar namorada, ele quer ter o dinheiro para ir no cinema. O problema é a namorada, né? Por isso que ele vai casar só depois dos 30. Mas, eu ainda ensino ele, assim, ó, quando a mamãe ficar velhinha, bem velhinha, com quem que eu vou morar? Ele fala assim, com você, comigo, mamãe. Fala assim, Manora, isso se a mulher não gostar? É. Que se dane ela. Fala assim, ah, tomara que ele pense assim até lá. Mas enfim, Jorge, a gente fica muito feliz, né, com você aí também, e o maridão corintiano, incentivando o filho aí, tomara que ele tenha sucesso, sim, a gente torce pra isso. Né? E um dia traga ele aqui pra gente, pra falar um pouquinho o que ele acha, porque mãe falar é uma coisa, né? Ai, gente, é coruja. Mãe falar é uma coisa, agora o filho ser questionado, por que gosta, que time que torce, aí a gente vai ver
um pouquinho o perfil dele. Ai, tomara que ele faleça. Será um prazer recebê-lo aqui. Eu não vou aqui. Trazer o pai, porque não. Se o pai olhar pra ele, ele não, fala pai, que é Corinthians. O pai fica aqui atrás de corintiano, ó, com a torcida, a bandeira ai, do Corinthians gente. Aqui. Isso mas... eu não podia, hein? Se eu soubesse, eu tava aqui, gente, eu tava aqui sem querer, terminando de editar o meu programa que vai estrear aí daqui 2 semanas, dia 12 de março. E ele chegava, assim, não, você tem que falar, você tem que falar. Mulher gosta de falar, então eu tô aqui. Jorge, eu quero aproveitar aqui e mandar um abraço aqui pro meu aluno, o Marcos Santos. O Manuel Pereira Santos, o Denis Borges, Soninha Veloso tá conosco aqui. Um beijo, Jorge. Ai, beijo, amor. Saúde, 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 sempre esse, saúde. Denis Borges, né? É meu corintiano. É. Mor. É, o Marcos Santos, boa noite, instrutor Biro. Vai estar na formatura amanhã? Vou estar amanhã, às 9h30 eu tô lá amanhã. Pode ter certeza, já com os 2 pontos, hein? Rosinha. Rosinha, ele fica vermelho quando fala. Mas tá bom. Gente, vamos pedir aí um tempinho aí, né? Um breakzinho pra gente poder dar continuidade falando um pouco mais de futebol, principalmente futebol aqui da cidade. Agradeço a presença da Jorge aqui, tá sempre às ordens. E o Jorge, você que eu sempre... Eu posso responder que sempre, um... Que gente, sempre assiste conosco aqui. O no meu live aqui, que eu aprendi agora a compartilhar também. A gente aprende todo dia. O meu irmão Jorge também, ser hoje, porque Jorge é quase um sobrenome da família, né? De onde o Jorge está? O Jorge está nos Estados Unidos, se mudou 2 dias pra lá. Meu amor, que Deus te abençoe nessa nova etapa da sua vida. Te amo e dá-lhe Santos, hein? Joga ele futebol, também é Santista. Santista? Graças a Deus. Saudações corintianas. Boa sorte aí. Mentira. Mentira. Não, e os filhos também. Não, o filho mais novo dele é um super jogador também. É. Ele tá com 6? Tá com 6 anos, vai fazer 7. Ele também foi pro Rio de Janeiro, só que no sub 6 na época. Jogar pelo PSG. Família de esportista. Família de craque. Então, inteligente, tá Santista. Gente, vamos fazer um break aqui. Voltamos já já.
De volta ao nosso programa, agora mudamos, não mudamos de cenário não, mudamos apenas de participante aqui. Meu amigo Zé Roberto, de, como todas as quintas-feiras, e recebendo aqui no nosso local de dia-a-dia de trabalho, né, Zé Roberto? Nosso amigo Euclides, conhecido como Clidinho, jogador de voleibol, técnico, funcionário público, né? A gente evita um pouquinho falar do quê, né? Mas assim, é uma pessoa conhecidíssima aqui na cidade, né? Que fez muito e já continua fazendo pelo esporte aqui da cidade, principalmente na modalidade de voleibol. É, vem aqui hoje falar conosco um pouquinho e é muito bem-vindo. Boa noite, Euclides. Fica à vontade aí para falar com nossos amigos internautas aí. Bem, boa noite a todos. É um prazer estar aqui com, ao lado do Zé Roberto, do Biro, professor Biro. E estou aí um pouco afastado do voleibol. É, hoje sou mais acompanho mais a modalidade, né? É, até por estar mais próximo aqui da cidade de Taubaté, a gente acompanha aí o voleibol do Taubaté. Mas trabalhei por muitos anos aí no voleibol. Foi o esporte do qual eu comecei a praticar desde os 14 anos. E me apaixonei, né? Acabei tendo jeito para jogar voleibol e pude jogar aqui defendendo o Pino Munhangaba. Na época que eu jogava não tinha essa divulgação tão grande do vôlei como tem hoje em dia. Mas também tive a oportunidade de jogar lá no Amazonas, em função do meu pai estar morando lá na época, lá em Manaus. Defendi a seleção do Amazonas por 2 anos. E como a moça que saiu daqui falou, o esporte ele nos propicia essas viagens, né? Conhecer outros lugares. Então, através do vôlei, eu pude conhecer muitos lugares também. Então, eu continuo ainda fazendo comentário, né, Euclides, com relação ao esporte de alto rendimento. Mas antes, vamos passar a palavra aqui para o nosso amigo Zé Roberto aqui. Boa noite, Zé. Boa noite os nossos internautas, né, Biro? Nossos amigos aí que estão compartilhando, estão aí, né, irradiando as notícias. Inclusive a dona Marisa acabou de mandar um abraço aqui para você, viu? Irradiando aí as notícias do esporte, né? Da nossa cidade, do Brasil e do mundo. Mas o que eu tenho que falar é o seguinte, eu estou iniciando com um protesto esse programa. Por que, Zé Roberto? Porque você não foi autorizado a vir com essa camisa do Corinthians aqui. Não? Lógico que não, isso aqui não é propaganda de Corinthians. Não? Você entendeu? Essa empresa não é uma empresa corintiana. Então é um grande protesto que eu estou fazendo, mas posso falar que estou feliz, né? Está recebendo Euclides. Sim, tá. Não, já tá professor bom. De educação física, sim. Um esportista nato, que eu tive o prazer, né, Bia, né, Euclides? E desde o nosso tempo de ginásio, desde a sexta série. Praticando o esporte junto, joguei um pouquinho de vôlei com o Euclides aqui, os campeonatos estaduais, né? Participando, viajando, jogos escolares, viajando muito. O meu problema foi a estatura, eu era muito alto para jogar o futebol naquele período, aí eu fui pro futebol. E o Euclides também jogou futebol, disputou o campeonato em Minas, na América. Mas eu joguei com o Euclides na América. Então, jogou no Euclides. Olha, eu vou falar para você, ó, a primeira equipe que eu enfrentei e joguei contra, eu vesti a camisa número 6 do Comercial, lá da Fazenda Mombaça, foi contra a América, e o Euclides estava jogando. Nós não se encontramos, porque ele estava... Acredito que você também devia estar. Tininho, Euclides, Tininho, Tuca. Aquele time. Penina. Pessoal da quadra coberta. Giovanni. Companhia, né? A rapaziada de sempre ali. Bentinho. É. Então, foi o primeiro jogo que eu joguei contra algum time. Foi contra o América. Foi lá na Fazenda, me lembro. Meu tio era técnico do Comercial da Fazenda Mombasa. Então eu vestia a camisa número 6, me lembro até hoje, camisa riscadinha igual a do Santos,
azul e branca, e vocês jogaram com a camisa vermelha. Vermelha do América, né? É lateral direito. América do Ico. Então, então a gente fica feliz, né? Por estar recebendo aqui na nossa casa, né, Bilo? Um esportista aí de primeira qualidade, que tem história na cidade, tanto no futebol quanto em outras modalidades, até porque foi funcionário há muito, muitos anos da Secretaria de Esportes. Então, isso a gente fica feliz. Mas não deixo de registrar esse protesto aqui. Okay. Protesto. O quê, Zé Roberto? Protesto. Protesto. Tá bom. Essa camisa corintiana não é bem-vinda aqui. Tá bom, Zé Roberto. Eu vou embora depois que acabar o programa. Semana passada ou retrasada, não sei, que o São Paulo estava querendo fazer uma gracinha e ele estava com a camisa do São Paulo aqui. Não, diferente. Eu, quando vim com a camisa do meu São Paulo, o meu time estava embaixo. Como está embaixo? Eu acho que a gente tem que... É igual um casamento. Entendeu o momento. Na doença e na alegria. Você entendeu? Sei. Agora eu vejo vocês corintianos só na alegria. Quando o time está perdendo, eu não vejo essa camisinha. Tá bom. Zé, deixa eu falar aqui. Dá um abraço aqui pro Edu Cogempa, que o Edu está mandando um abraço. Edu Cogempa, corintiano de primeira linha. Ele falou assim, ó. Pode até falar que tá cedo, mas eu falei que o Timão seria igual de 2017. Eu acho que o Edu nunca jogou futebol, ele não entende disso não. Ele é formador de opiniões, ele sabe o que fala. Ele é um grande formador de opinião, amigo nosso. Eu comecei. Você entendeu? Mas, Edu, é brincadeira falar que o Corinthians com esse timinho aí vai chegar em algum lugar. Não vai a lugar nenhum. O time do Racing ontem jogou sem 9 titular. Não interessa. Até o meu time de veterano do Corinthians ganhava lá na Argentina. Não interessa. Não interessa se jogou titular ou não. Não interessa isso. O importa é que o time entrou lá para ganhar. Lógico que interessa. Só poupando por causa do campeonato argentino, porque o Racing tem primeiro, né? O Racing é o primeiro? Sim. Então, o time que estava em primeiro, ele poupou. Ó, o Cogempo, faz 10 anos que não ganham nada. Camiseta cheirando mofo. Quê? Camiseta tá cheirando mofo a camiseta. A do Corinthians, né? Com certeza. É assim. Quem falou isso aí? Lógico que foi o Edu, pô. É isso mesmo, Edu. Tá certinho, viu? Ô Zé, vamos falar aqui um pouquinho. Vamos lá, Euclides. Olha lá, timinha do São Paulo. Em 2017, o Timão era a quarta força. Nós somos a quinta hoje. Nós somos atrás do Guarani. Então tá bom. Daqui a pouco eu vou fazer umas perguntas aqui pra você, Zé Roberto, que hoje eu tive a honra de ficar em casa hoje à parte da tarde e assistir a semifinal, né, da Copa do Rei. Jogou Betis e... Real Betis e... Quem jogou, Zé Roberto? Espanha? Eu não sei, eu não acompanho. Valência, pô. Eu não acompanho o futebol de cintura dura. Lá o jogo é mecânico. No primeiro jogo foi 2-2. Aí hoje o Valência e Betis. O jogo terminou 1-0 pro Valência, classificou o Valência, vai pegar agora o Barça, que ganhou do Real Madrid ontem de 3-0. Gols maravilhosos ontem, inclusive do mordedor de... Orelha. Aí, ó, Vinícius Amaral, camisa feia. Que camisa feia? Camisa linda. Então tá bom. Ô Zé, e a estreia do Ganso no São Paulo? São Paulo? São Paulo? Onde que ele estreou, Zé Alberto? No Sul. O outro tricolor. É o outro tricolor. São das Laranjeiras. Virou, eu vou falar pra você. Jogador talentoso, mas hoje o sistema brasileiro, tá certo, implantado pelos técnicos, não favorece esse jogador. Vai ser mais um encostado lá. E agora estão querendo levar o Nenê do São Paulo, mas vão dar graças a Deus. Por quê? Porque, Biro, o cara é craque de bola, mas hoje o futebol é correria. Essa loucura que vai, o cara vai e volta, fica igual um louco no campo, fica igual o menino maluquinho lá que vocês estavam querendo trazer. É só correr. É, Zé? Do Atlético? Não é o Cris. O futebol do Atlético hoje não é só correria. Como é que é o Cris? Deixa o Cris falar um pouquinho. meu Deus do céu. Quem que é o menino louquinho? Não, menino maluquinho. Ele com uma panela na cabeça, sai correndo igual um louco. Ô, Cris, o que você acha hoje do futebol? Se tem espaço no craque. O futebol, ele tá muito mecânico, né? Ele tá muito pragmático, né? Já não é mais aquele futebol arte, né?
Então, quer dizer, a gente está tentando copiar do futebol aí europeu um modelo que eu acho que não se encaixa no modelo do futebol brasileiro. Eu acho que não pode ser nem tanto lá, né? nem tanto metódico. Tem que ter um pouco de metodologia, eu creio que sim. Mas a gente não pode perder a habilidade que o brasileiro tem, uma coisa nata, né? E eu falo isso muito porque, por exemplo, assim, quando meu avô mudou lá para a Quadra Coberta, o bairro da Quadra Coberta aqui, Galega, tinha um campinho de futebol na frente da minha casa. Lógico que tinha bem menos casas, né, naquela época do que hoje em dia. Mas a gente jogava muita bola nos campinhos, né? O próprio campinho do América hoje não existe mais também, né? É uma rua, né? É uma rua, né? Entendeu? Então, quer dizer, na realidade, aquela habilidade, tanto que a gente vê que raramente aparece um novo Neymar, um cara tão habilidoso assim, né? Porque isso não se desenvolve mais nas categorias de barra, nas categorias de base, nos rachão, nos campos, né, da periferia, está acabando, né? Então eu creio que aquela habilidade nata, né? Eu falo, inclusive no bloco anterior, falando dos filhos aí, né? Hoje eu tenho um filho que o negócio dele é videogame, né? Jogar videogame, e é aquela briga para fazer uma atividade física. Então, é até por a questão da violência hoje em dia, né? Porque a gente era moleque, ia jogar futebol e sabia, e os pais sabiam que você ia voltar tranquilamente, né? Hoje a gente já fica preocupado com deixar um filho ir para a rua jogar um futebol aí, porque não sabe o que vai acontecer com o filho, né? Então, acho que tudo isso está fazendo com que o futebol hoje em dia venha, inclusive, perdendo espaço, por exemplo, para o voleibol, né? Então, hoje muita gente, na época que eu comecei a jogar voleibol, ninguém sabia como é que era o jogo de vôlei. É, e já hoje não, hoje é diferente, né? As pessoas, né, passam bastante jogo na TV, né? Inclusive daqui a pouco tem um jogão aí, tem SESI, SESC do vôlei, da Superliga. Mas voltando ao futebol, eu acho que falta isso, eu acho que falta mais campinho, né? Mas infelizmente não é uma coisa do futebol, é a sociedade que vem mudando no decorrer dos anos aí, né? Eu creio nisso. Para nossa tristeza, viu? Para nossa só para nossa tristeza, porque veja não, bem. Mas não fica triste, né? Não, eu tô triste. A violência vai acabar. Você tem um novo governo aí pela frente. Depender desse governo, né? Seu, desse presidente Bolsonaro aí, o que fala sentado não sustenta em pé. Eu vou mandar colocar um vídeo dele aqui, que o filho dele está fazendo discurso no ano passado. Não mistura política aqui. Não mistura política, certo? Aqui. Então, Birubiru, aí já afinou, né? Não, então, tá bom. Veja bem, Euclides, para nossa tristeza, o que acontece? Você veja bem, os técnicos colocam 4-4-2, tá certo? É. A defesa e 4 na frente ali. Para você quebrar essa linha, você tem que ter um cara habilidoso para estar driblando e saindo, se desfacilando do marcador, puxando um outro camarada para ficar um companheiro seu livre. Sim. E você não vê hoje. É. Porque o que o cara faz? Ele tem medo de partir para cima do lateral. É. Ele pega a bola, volta na linha lateral pro cara que tá mais atrás. É o cara que tá aqui atrás, ele também tem medo de partir para cima e volta lá na defesa. Aí você pega goleiro. Outra coisa que eu não entendo num jogador profissional. O cara é zagueiro, ele recebe a bola de frente, em vez de ele lançar, chutar, passar para o companheiro, ou ele espera o cara chegar correndo em cima dele, o que ele faz? Ele solta a bola para aquele camarada que tem habilidade com a mão. Não tem habilidade com o pé. Aí o que ele faz? O cara, o goleirão chega, então, manda embora, não vai para ninguém a bola. Então tudo isso, cara, eu não consigo entender o que o técnico ensina ou coloca para esses jogadores. O zagueiro toda vez volta a bola para o goleiro. Para com isso, o zagueiro está de frente, ele distribui a bola. Pô. O cara é profissional, tem que ter habilidade. Agora, cara, volta para o goleiro. O goleiro... Vou fazer um parênteses aqui. É seu pai é vivo? Meu pai é. É, qual o nome dele? Kleber. Seu Nelson Luiz Carneiro entrou aqui, ó. Bela camisa, Biro. Viu, Zé? Esse grandão é corintiano, esse aí do seu lado, grandão, Biro, é filho do meu instrutor no Colégio Militar. Meu instrutor no Colégio Militar lá em Manaus, Sargento Kleber. Você sabe quem é o Nelson? Opa, Nelson, lógico. Carneiro, corintiano. É, ele tá elogiando a sua camisa. Hein? É.
Ele tá elogiando a sua camisa porque é corintiano. É outro. Inteligente, sabe de futebol. É brincadeira, Nelson. Para com esse negócio de Corinthians. Inclusive, conversando com o Nelson esses dias aí, parece que ele tá para ir para Manaus lá. Acho que vai ter um encontro do, não sei se esse ano, ano que vem. Acho que é daqui a 2 anos, 50 anos do Colégio Militar. E eu vi ele conversando no Facebook, lá que parece que está se programando para ir a Manaus. Nelson, cidade Minas. Muito bonita, viu? Ô Zé, mas eu... Nelson, vou falar uma coisa, cuidado, né? O pessoal nosso da Araguaia, lá da Revolução, vai lá, hein? Fica esperto, né? Mas eu quero acrescentar isso que o Euclides está falando aí, de craques diferenciados, crianças jogando descalço, caminho de futebol, em Curupituba tinha lá... Bairro lá de Curupituba tinha um campinho de futebol. Era a turminha do pé preto, era a turminha do pé branco, era a turminha do pé... Vira cacique, vira pajé. Era a turma do pé preto. Era a turma da campineira. Todo mundo tinha campinho de futebol lá. Né? E a gente jogava e tinha, assim... Mas tinha vira cacique, vira pajé lá. Mas isso que ele falou, que a gente sabe muito bem da violência de hoje... Eu não queria contar a história. Olha, nós temos que... relevar isso mesmo. Os pais hoje em dia têm muita preocupação dos filhos ficarem até tarde jogando bola na rua. Nem precisa ser noite, pode ser de dia mesmo. Acontece aí de ter problemas aí com tênis diferente, com celular diferente, né? Abuso, e a gente tem que se preocupar mesmo. Mas eu acho que pro bem do futebol aí ainda existem pessoas que ainda, né? Tem escolinhas de futebol, opções aí de dar ainda para os pais, né? Colocar os filhos para prática. Tanto que na época que eu jogava lá, tinha um colega que chama Divanil, se não me engano. Era muito bom, de um habilidoso, chutava com os dois pés. Não na mesma hora, né? Não, senão caía. Zé Roberto era habilidoso, mas nem tanto, nem né? Tanto. Não era mágico, ele era só habilidoso, mas não era mágico. Então, tinha muita gente, né? Tinha... No meu time ali tinha uns 2 ou 3 diferenciados. E hoje é difícil, né? Você buscar esses talentos. É difícil. E você falou do teu filho no joguinho, o meu também, infelizmente. E quando ele volta com o joelho ralado, com o dedão machucado, eu fico feliz, né? Porque, pô, saiu pra rua, brincou, experimentou. Vivenciou, né? Um dia eu tava no parque com ele e falou assim: eu já sei subir em árvore. Falei, nossa, Zé, com 9 anos já sabe subir. Que coisa linda. Meu Deus do céu, rapaz. Parece assim, pô, é complicado isso. Era tão corriqueira pra gente, né? Cara, a gente fazia de tudo. Você passamos perto de um pé de figo, né? Eu falei para ele: vamos comer aquilo lá. Ele não sabia nem que fruta que era. Comeu, gostou da vizinha, os nossos lá. Pô, mas é muito complicado. Além disso, senão o moleque pegar as coisas do vizinho, né? Ela já tinha passado lá. Isso de pegar no vizinho... É coisa comum, Zé. Quando nós chegávamos mais cedo lá no treino do América, e o campo do América era colado com a linha do trem. E a gente atravessava, chegava mais cedo... Nanai? Passava pro outro lado ali do trem, na chácara, pra pegar uma cana, entendeu? Aí descascava, já tem um canivetezinho, descascava, chupava uma caninha. Onde hoje é já o campo pegava belo. Uma glicose. E hoje onde é o campo hoje belo. Hoje é o campo belo. A glicose pra gente jogar o futebol aí, brincão lá. Chico tá conosco aqui, dando boa noite pra nós. Ô, Chico, meu amigo palmeirense. Maria Rita também tá com ele. Maria Rita, um abraço, beijo, Maria Rita. Nossa, foi um abraço grande. O que que tá acontecendo no Palmeiras aí, ô Chico? Quase tomou ontem a virada, né? Foi no sufoco ontem, 3-2, né? Ano, cara. E o Nelson tá dizendo que Zé Araguaia depois amanhece com a boca cheia de formiga e não sabe por quê. Que bom, ninguém de vermelho. Viva a esquerda! O Nelson falou que 2021, 50 anos que estudamos lá. 2021. Ô Zé, estreia do Ganso, tá tudo certo, o Hernanes e o William recuperados, né? Voltam a jogar no São Paulo, né? O Manchetes aqui, o Neymar diz que também já deixou as muletas e diz até nunca mais. A gente tem aqui o Nick também, que é filho do Schumacher, está também na lista para teste na Fórmula 1. Lembranças boas, né, do Schumacher. Sim. Fittipaldi tem contas bloqueadas pela justiça. Tristeza, né? É, tristeza, né? Isso sim, né, Bíblia? Tristeza, então, né? Uma pessoa que... tinha tanto dinheiro, tantas condições aí, eu acredito que má gestão, né? Mas infelizmente, é isso aí. Infelizmente, a tristeza, que era um ídolo, né? Aproveitar nosso amigo aqui, o Taubaté Vôlei. Terceiro. Você ia fazer um vale mesmo. Terceiro.
Acho que falando em dinheiro, achei que você ia fazer um quadro. Tá difícil. Meu amigo. Terceiro lugar, Euclides, terceiro lugar no certame aqui, 41 pontos. É, tá batendo o Euclides. A Sara agora contratou aí um técnico de nome, né? De expressão. O Renan aí, né? E estreia hoje, joga hoje contra o São Francisco Saúde, em Ribeirão, aqui no Abaeté. O que você tem para falar disso aí? Você que conhece vôlei. É, o Renan veio com uma missão que eu creio difícil. Né? É, o time de Taubaté, eu vi uma entrevista do Ricardo Navarro, que é o supervisor da equipe, né? E ficou aí dois jogos como técnico, interino aí, né? Interinamente. E o Ricardo falou uma coisa que eu acredito muito que a gente que conhece um pouco do vôlei, a gente percebe que o time do Taubaté é um time que está faltando um pouco de mais de pegada, de decisão, de fato de agressividade. É, eu... Claro que parece falta de interesse em ganhar, né? Ele diz, exatamente. Montou muitos atletas, saíram daquela equipe vencedora. Então, na realidade, que tá acontecendo? Assim, na realidade, todo ano a equipe não consegue manter uma base. Né? Alguns jogadores, como o Cruzeiro, manteve por alguns anos, tudo. Então, o Taubaté basicamente ele troca muitos jogadores e basicamente também quase todos os anos eles trocou o técnico também. Então, como tudo na vida, né, para o técnico conseguir implantar a metodologia dele, tudo, em pouco tempo é difícil. Né? E como o voleibol, onde envolve dinheiro, envolve cobrança rápida. Né? É resultados. Que diga o nosso futebol aí, né? Então precisa de resultado. Então o técnico já inicia o trabalho meio que pressionado, né? Porque quem patrocina quer vitória, né? E se a vitória não vem, não dá tempo de esperar, né? Até que a filosofia daquele profissional ele consiga implantar na equipe. Então é complicado, né? Eu, assim, se fosse um gestor, eu acho que a gente teria que manter o técnico, manter uma base de jogadores por duas, três temporadas. O argentino? Tá? Era o argentino, né? Que saiu agora foi o argentino, né? Uhum. Que ficou aí, teve uma passagem... Vencedora, né? Vencedora, mas assim, pelo investimento que foi feito, esperava-se muito mais, né? Ter noção, eu... 3, 4 jogadores de vôlei de nível de seleção, sim. Brasileiro e Argentina, né? E, inclusive, eu fui assistir a semifinal da Libertadores e, de fato, eu senti que na hora que precisava definir o jogo, eles não conseguiam definir, né? Errava e faltou aquela garra que eu acho que isso... diferencia, porque na realidade hoje nós temos, assim, em termos de nome, 4 equipes muito equilibradas, né? Que é o SESI, o SESC, o Taubaté e o Cruzeiro. E eu acho que o que vai diferenciar isso aí são esses detalhes, né? Que é a agressividade ali no final, é o levantador saber para quem que ele vai colocar a bola, porque tem aquele jogador que joga até o 20º ponto, aí do 20º até o 25º. Um pouquinho mais, ele já não tem a mesma performance do que do primeiro ao 20º ponto. Então tudo isso a gente vai conhecendo a equipe com o tempo, né? O levantador vai conhecendo os seus atacantes. E você vê que o William, por exemplo, quando jogava com o Cruzeiro lá, eles ficaram vários anos sendo campeões da Superliga aí, era um time que jogava por música, né? Então o levantador ele conhecia perfeitamente os seus atacantes e sabia para quem que ele tinha que colocar a bola naqueles momentos. Já no caso do Taubaté, você vê, tinha o Rafinha, né, que era o levantador que está há muitos anos lá, esse é um dos poucos que está praticamente, se não me engano, uns 3 ou 4 anos lá no Taubaté, e trouxe o Uriarte, o levantador argentino, que jogava no Cruzeiro. Né? Então, na realidade, ele desfalcou o time lá do Cruzeiro, que tanto é verdade que o Cruzeiro, no início da Superliga, deu uma rateada aí, né? Não foi tão bem agora que está se afirmando novamente, porque justamente agora o time está se entrosando mesmo, né? E você vê que ficou aquele negócio. Eu, particularmente, né, aprendi isso aí com
professor João Marcondes, que foi técnico de Pinda, com o próprio Ricardo Navazes, né? Que é, sempre é bom você ter um levantador já experiente, consagrado no time, e o seu segundo levantador, você ter um levantador novo, com potencial, que você sabe que vai chegar lá na frente, porque se você tem dois levantadores, e levantador é o cérebro do time, se você tem dois levantadores, e esses levantadores são basicamente do mesmo nível, você sempre vai deixar um chateado. Se você põe um para jogar, o que ficar fora vai ficar chateado e vice-versa. Então você nunca tem um time com aquele astral, com aquela coisa, né? Coeso. Então, assim, uma opinião, modesta opinião minha, eu não faria o que Taubaté fez. Eu investiria num levantador que fosse o titular e um outro. Um A e um B. Um A e um B. E esse B com aquele, assim, que tem um potencial, que jogue bem, sabe? Mas que aceite aquela situação de banco e quando surgir a oportunidade ele vai entrar com toda a garra para poder jogar. Certo. Bom, do voleibol vamos passar aqui um pouquinho, já que estamos falando do Taubaté, o Burrão, Zé, que começou bem o campeonato aí, né? Começou com gás, acabou, Bira. Agora tá difícil. Tá na descendência. Joga nesse domingo agora, no próximo dia 3, contra a Portuguesa. O lugar do Taubaté lá no Pois é, eu não tô aqui, mas então, ele não tá. Ele tá no português, tá em sétimo, né? Pra frente. Ele tava em sétimo a última vez. Caiu muito aí, né? Que pena, também, né? Não, último lugar. Eu vi hoje, ele tá em oitavo. Taubaté, Burrão, Não, desculpa, tá em nono. São os oito primeiros, agora ele tá em nono. Tá fora da. Tá um ponto atrás da zona de classificação. E pega o último colocado. Lá no Canindé? Não. Aqui? Aqui, Diz que a Portuguesa está passando. 5 horas da tarde. 5 horas da tarde o jogo do. Pior crise, né? Da história da Portuguesa. Sábado, tá sendo agora. Domingo. 5 horas da tarde? Pensou? Domingão de carnaval, 5 da tarde. Com transmissão do Sport TV. Ah, sim. Transmissão do Sport TV. Oportunidade ímpar, hein, pro Taubaté. Nós vamos assistir em casa, porque sair até lá e depois como nós vamos pro clube. É verdade. Vai de fantasia, Zé. Só se eu for de fantasia pro campo, né, Bia? Deixa eu ler aqui com meus internautas aqui, ó. O Nelson tá dizendo aqui. Do Cogempo, ó. Vocês são bem mais velhos do que eu, mas peguei muita mexerica na fazenda. Você tava questionando aí de eu falar pro meu filho pegar o figo na casa da vizinha. Ó, muita mexerica na fazenda do seu Antero, lá no Crispim. E o Nelson? Ó, pra pegar as mexericas, olha quanta coisa ele fazia, ó. Vários esportes, salto em altura, em distância, basquete e 100 metros rasos. Aí o Nelson está dizendo aqui, seu Antero, padrinho do Fred, da prefeitura, Fred que fez a prova, agora entrar na prefeitura em 79. Deus te abençoe, Frederico e tal. Aí o Chico está dizendo aqui para você, Zé, o Palmeiras fez um bom primeiro tempo, depois o Felipão errou, tirou um atacante e colocou um primeiro volante. Aí o Edu já está respondendo lá para o Luiz, o Nelson lá, que a família toda cresceu lá na fazenda, mora ali até hoje. Conseguiram acabar com o pomar do Santero lá no Crispim, né? Você conheceu, Zé? Conheci. Então, Chico, nós vamos comentar daqui dentro depois dos comerciais, né, Bino? Vamos fazer um breakzinho? Nós vamos falar um pouquinho desse jogo do Palmeiras e Ituano aí. E quer queira, quer não, vocês deram uma mãozinha pro São Paulo. Obrigado, Palmeiras. Então, diretor, daqui a pouquinho a gente retorna. Vamos pro break, né? Tomar uma água, ver se sai alguma coisa, né, Euclides? Pra gente. Até daqui a pouco. Vai sair? Vai. Vamos lá. Voltamos já. Biro.
De volta, né, Zé Roberto, aqui o nosso programa. Vamos continuar, né, falando de esporte. Com certeza, né, meu? No intervalo aqui, a gente conversando aqui, para quem não lembra do Euclides, não conhece o Euclides é sobrinho, né? Sim. Do famoso, já querido, falecido Helenil, que foi o primeiro professor que eu tive a honra de substituir em colégios, né, aí pela cidade, foi lá no Santa Cecília, né? E também. Inclusive, quando foi que a gente conversou e falamos há poucos dias aí do Helenil, rapaz? Alguma coisa a gente conversou. Nós estávamos lembrando da Industrial, Bico. Né? Falando do time da Industrial, do Tija, daquele. Ele jogou lá, né? Não, Tom, já lembrei. Ontem eu estava dando aula em Taubaté na SEG Master. Na TV, né? Ontem eu estava dando aula na SEG Master e tinha um menino lá, professor de educação física, que é hoje vigilante na. Em Aparecida. Ele fez a faculdade lá de Educação Cruzeiro. Física em Cruzeiro. Exatamente. Aí foi assim, é notório, né? Para todo mundo que você pergunta lá, foi aluno do Helenil? Foi aluno do Helenil. Grande professor, né, Helenil? Quando trabalhava lá em Cruzeiro como professor. Sim. Lá. Mas é isso aí, Zé. Zé, tem bastante gente aqui conosco hoje, né? Vou mandar um abraço aqui pro Edu Cogempa. Vamos compartilhar os nossos amigos aí. Chico, o Nelson. O quem mais aqui? O Natan, nosso amigo Natan, o Vinícius Amaral, o quem mais aqui, Zé Alberto? A dona Marisa, o Manuel Pereira, o Denis Borges, a Soninha Veloso, o Marcos Santos. Nossos um abraço para todos aí, né? Nossos amigos aqui que. Filha do Robertinho. Toda quinta-feira nos acha. Ó, Carlos Magno Roncone, camisa linda, Carlão. Ô, Carlos, muito Mário, abraço. Nosso amigo lá em São Sebastião, né, meu? Obrigado, Carlão. Camisa ó. Grande. Ô, Carlos Magno, a camisa também, Neoquímica, essa empresa já faliu faz tempo. O Corinthians conseguiu falir a Neoquímica. Carlão, falaram que eu tô parecendo com o Neto. Fala aí alguma coisa aqui que você acha aí. Bom, Zé, vamos continuar aqui. Vamos falar o que agora? Vamos falar um pouquinho do... Vou falar dos jogos de ontem, do Paulista, né, Biro? Do Paulista? Sim, Palmeiras. É, o Chico tá aguardando aí com ansiedade o nosso comentário sobre o Palmeiras, né? E o ciclismo de pista? Nós não vamos falar nada? Finalzinho. O Chico, o Nelson tá perguntando, voltou pra pista mesmo? Voltou, Nelson tá pedalando? Nelson tá pedalando? Nelson tá pedalando, Nelson? Voltou pra pista, graças voltou a Deus. Voltou pra pista, mas eu falo no finalzinho a gente fala. Isso. Vamos tá agora bom. No. Vamos falar o quê? Palmeiras e Ituano. Diz que tá chovendo bastante lá em São Sebastião. O Carlos Marques tá preocupado lá. É. Porque não tá chovendo, não, viu, Carlos Marques? Vem pra pista. Palmeiras e Ituano, Zé Roberto? Palmeiras e Ituano. O Goulart, como é que foi? Como é que foi o Goulart? É um belo jogador, né, Biro? Um bom jogador, excelente, né? Inclusive, ô Chico, eu acho que eu vou dar a camisa e o calção que ele me deu na passagem dele aqui em Pinda, eu vou dar de presente para você. Ricardo Goulart, o Biro se lembra bem que ele esteve jogando na Ferroviária aqui em Pinda, num jogo festivo, né? Sim. E na época ele entregou o uniforme para mim, ó, falou, presente para você. Eu não sou palmeirense, mas ele estava na China já, né? Tinha saído do Cruzeiro. Acho que eu vou dar de presente pro meu amigo Chico, que ele é palmeirense. Palmeiras 3 e Ituano 2, é jogão, hein? Então, o Palmeiras fez 3-0. 3-0. Depois a reaçãozinha aí do. E com belos gols. O Biro, foi um jogo que o Palmeiras ganhou com tranquilidade. O próprio Chico falou, eu assisti um pouquinho, o primeiro tempo, o Palmeiras dominou, muito superior. Abriu o placar e fez os 3-0. Só que daí começa as mudanças, começa a dar uma segurada, uma poupada, e o adversário reage, né? Reage. Então, Chico, o Palmeiras ganhou com méritos e você sabe a superioridade do Palmeiras dentro do Ituano é infinita, né? É, o Palmeiras sabe um plantel muito forte. Sim, é excelente. E com técnico de pulso, né, Zé? Pulso, igual o nosso lá do Corinthians. Pra... Zé Roberto não gosta. Não fala bobagem, meu. O seu time não tem técnico. Falar que Carilho é técnico é brincadeira. Já contar um a história para elefante pular corda. Entendeu? Então, Corinthians não tem técnico. Não vai chegar a lugar nenhum, Chico. Escuta o que eu tô falando, ó. Marca aqui hoje. Eu não sou mãe de nada, não sou espírita, não tenho visão, previsão, não tenho nada. Mas. Lê a mão, Zé.
Mão de corintiano, vai ser campeão, vai, Zé? Não, tá aí, não ganhou nada, não vai ganhar nada. Então, Palmeiras, Biro, voltando ao Palmeiras, né? O Ricardo Goulart jogou desde o início, é um craque de bola. Felipão chamou ele vai... de danado. Sim, vai jogar muito nesse campeonato aí. E o estilo dele é esse, é goleador. Então, foi uma bela aquisição do Palmeiras. E com certeza fortalece muito mais ainda esse plantel do Palmeiras, que já é terrível de forma. É, você tá falando do Carilha e o Edu já falou assim, técnico mesmo é o Jardine, né? Não, mas nem Jardine nem Carilha. É brincadeira do Cogepa. Você falar que esse camarada é técnico. O que que ele ganhou até hoje? Nada. O Manuel. O Manuel tá conosco também, Zé. Vai falar, ganhou o Campeonato Brasileiro. Quem ganhou foi os jogadores que eram um timaço. Agora não. Agora o Corinthians tem na sua defesa Manuel, cintura dura, certo? E o Henrique, cabeça de bagre, cara. É brincadeira. É ex-palmeirense. É ex-palmeirão. Mas podia ser até São Paulino. Mas é ruim de bola, pô. Dois zagueiros meio de defesa. A defesa, antes, para quem tinha aquela seleção na defesa do Corinthians, hoje não tem ninguém. O Carlos Maia tá dizendo que o Clis, meu parceiro de voleibol, sabe tudo. E o Nelson tá falando aqui, ó. Tirando os quatro grandes, qual o melhor time do Paulista? Perguntando para nós. E o Carlos Maia falando, Zé, para de falar do Palmeiras. Ô, Dom Terezinha, o Carlos Maia Roncone. Aqui, ó. Lembrei dela esses dias, Carlão. Fui fazer compra, tinha aquela ricota lá. Sua mãe fazia um 12 ricota, 10 lá na João Romero. Prefiro, para nós, eu prefiro, eu prefiro ir lá na, fazer uma visita pro Carlos Maia, lá naquele restaurante lá próximo da casa dele lá. Da rua da casa dele lá, que tem um peixe maravilhoso. Camarão. Ele falou aqui que você sabe onde é. Eu sei onde é o Carlos Magno mora lá em São Sebastião. Você entendeu? Finalzinho da rua, né, Carlos Magno? Eu já estive na casa dele e tivemos a oportunidade de comer um peixe maravilhoso lá no restaurante, lá naquela. Ele não fez pra você? Pra mim, ele fez na casa dele. Não, fala pro Carlos Magno, eu sou seu amigo. Não vou você dar trabalho. Você não vai trabalhar. Nós vamos curtir aqui, passear, Maresias e daí por diante. O Biro vai, ele quer fazer você trabalhar. Não convida mais camarada pra sua casa, não. Carlão, próxima vida traz aí uma porçãozinha de Lula pra nós aí, né? Né? Ele gosta vai de trazer Lula. Só o Dig soltar o Lula da cadeia, porque aqui, ó, Biro, munheca pra caramba, meu bicho. Meu amigo, mas munheca. Olha lá, o Cogento tá respondendo pro Nelson aqui, ó. Quatro grandes, Corinthians, Palmeiras, Santos e Guarani. Puta, era, Cogel, você não quer dar moral mesmo, né? Mas tá bom. Ô Zé, Campeonato Paulista, além do Palmeiras e Ituano, você sabe de algum outro resultado aí? Eu não me recordo, não. Essa rodada, Biro, tá bastante dividida. Hoje tem jogo, amanhã, devido ao Carnaval, né? Eu sei que a Ponte Preta tava disputando o campeonato aqui, e jogou contra a Aparecidense. Copa do Brasil. Copa do Brasil. Isso foi lá duas semanas atrás. E tá que certo? Aconteceu? Aconteceu lá que o juiz, aos 47 do segundo tempo, anulou o gol da Ponte. Isso. Tá certo? Certo é anular, mas o erro foi ele ouvir. O Bandeirinha. Não, o Bandeirinha não, o delegado da partida. Entendeu? É. Então, aí houve influência externa. Porque ele validou o gol, depois de 5 minutos ele anulou. Então, o tribunal, a CBF, anulou o jogo e vai marcar uma nova data aí para que esse jogo ocorra. Falou falando da Lula aqui, o Carlos Magno está falando que todos são bem-vindos lá, viu? Aí, não, com certeza. Carlão, professor de educação física. Carlos Magno recebe todo mundo muito bem lá. Ele, a única coisa que ele não quer, pessoas igual você lá, que chega lá, faz o peixe pra mim. Não é seu empregado. Não, foi ele que se ofereceu. Foi ele que se ofereceu. Você que pediu, eu sei. Foi ele que se ofereceu. Euclides, tem novidade? Voleibol versus Pinda? Não tem. É, agora... O Carlos Marcos poderia, né, na passagem dele aqui, acompanha seus projetos aí, subir, fazer uma visita pra mamãe... E passar aqui, né? Falar um pouquinho pra gente na nossa TV, né, Biro? Mamãe, infelizmente o Carlos Magno não tem mamãe mais, né, Zé Ué? Mas não tem porque... Não tem pra você, ingrato. Você é ingrato. Carlão, desculpa pelo Zé Roberto, viu, Zé Roberto? Pelo amor de Deus. O Carlos Magno, que ingratidão do seu amigo. A mãe dele tá viva no coração. Olha aí na sua casa, come peixe, não sabe descer, rapaz.
Olha, dona Terezinha, saudosa Terezinha, fazia um suco para nós nessa época agora de carnaval. Beterraba, cenoura, limão, laranja. Eu, Carlos Mago, a gente chegava na casa dele 4, 5 horas da manhã e tomava aquele. Ficava bom pro dia seguinte. Você queria um amigo desse? Só pra encerrar, cara. Só comer e beber. Pelo amor de Deus, cara. Eu nunca vi ele falar assim, ó, Carlos Mago, eu fui na sua casa. Tava lá um... A referência dele é gastronômica dos amigos tava dele. Tava lá um matinho na calçada, na frente, aí eu peguei uma enxada e limpei. Eu e o Carlos Mago temos muitas histórias, né, eu velho? Eu sei que tem. Muitas histórias. Eu sei que tem história. Lembrando dele aqui, ó. Lembrando você, aqui, ó. Carlão, ele... você era velha, faca, cortando pão, hein? Pegando abobrinha da fazenda lá. Carlos Mago, Paulinho muito velho, o que Paulinho velho. Já vem ele falar do saudoso. Faz, falecido também. Saudoso, falecido, Paulinho velho. O que que faz você e Biro lembrar? Volta ferroviária. Sim, ferroviária. Com certeza, Biro. O Pituca contava. Ele também, mim, ferroviária. Você lembrava muito. Eu, Pituca, Carlos Magro, Leandro, todo mundo lá fazia jus a carteirinha da ferroviária. Com certeza, e muito mais. O Clint jogou na ferroviária, Clint? Não joguei, não. Só na América. Só era, ruim, era ruim de futebol, não jogava bem, não. Tinha o Giovanni, né? Ô, Clint, mas você lembra muito. Professor Paulo Ferreira César. Ele tá dizendo que, ó, chegar na casa dele, podia chegar a hora que fosse, tinha um suquinho pra nós lá. E um docinho de ricota pra comer de madrugada. Birubiru ia todo dia, né? Morava em Curup... de vez em quando. Eu morava em Curuputuba. O Carlos Magno me salvava, rapaz. Eu não tinha onde ficar aqui. Eu dormia na casa do Carlos Magno. Parceiro, cara. Vou falar pra você, tá vendo? Começa. A investigação hoje, ô Clint, assim, é você não precisa mais enfiar a agulha na mão do camarada, você tá descobrindo a vida dele. O Zé tá com ciúme. Só na conversa. O Zé tá com ciúme, ele falou: Paulinho lindo. Tá com ciúme. Tá com ciúme. Não. É, Jamel. Meu Clintus foi. Deixa eu ficar quieto. Muda de assunto, Zé? Muda de assunto. Mira, par. Não quer pedir tempo, não, né? Não quer pedir um tempo técnico, não. Ô, Zé, então vamos falar do Timão, então. Timão e Racing. Jogão também que ontem deu ibope na TV que tá transmitindo, né? Que a RedeTV tá arrebentando do. No horário de nobre. Passou na pontuação, né? Da toda poderosa, né? Oi? Um minuto você falar. Um minuto? Isso. Ô, Biro. Vamos falar. Um minuto pra falar do Corinthians. Temos que ter uma hora pra falar do Corinthians. Nós vamos falar do isso, Corinthians rapaz? Aqui. O né? Cássio, goleirão. E o Tite? O Tite que convocou e não chamou o Cássio. Ficou de fora. Porra, ficou de fora. Falta de consideração, rapaz. O goleiro do Palmeiras. O goleiro do Palmeiras. Ele vai falar do Tite. O Tite é um oguês. Graças a Deus, é um fanfarrão. O Tite não é técnico nem aqui nem na China. Virou Brasil, mais uma vez, Copa América dentro do Brasil vai perder. Você acha isso, Zé? É um técnico ruim, cara. Aguardando aí. Escreve aí o Carlos Marcos. Brasil não ganha Copa América. Tite é fanfarrão, não é técnico de futebol. E o Santos, por que que saiu fora então da... Foi eliminado da Copa. O Santos virou. O Santos é um time em formação, tá jogando bem. Desculpa, mas já falei pra o você. O River Plate não conseguiu fazer o gol, né? Escuta, Biro, o que eu tenho falado pra você aqui, se você voltar dos nossos arquivos aqui, você tá ciente do que eu tô falando. É. Tá certo? Manda. Você tem ciência do que eu falo. Time brasileiro tem que aprender a jogar com time aqui da América do Sul, dos nossos vizinhos. Porque time brasileiro não sabe jogar. Os caras vêm, deita e rola aqui no Brasil. Mas você tá vendo os resultados na Sul-Americana. Tá eliminando quase todos os times brasileiros. Pega a estatística. Deu uma zebra aí o Corinthians no dia de ontem, que o Racing não está interessado na Sul-Americana. Entrou com um time desfalcado de 9 titulares. Desculpa de São Paulino. De 9 titulares. Não interessa. E o Corinthians, duras penas, empatou. E só ganhou no pênalti porque, vou falar pra você, colocaram o molecado sub-20 lá, estremeram pra lá no pênalti. Jogou assim porque quis. Não, concordo com você, Biro, não tô discordando. Só que vai falar que o Corinthians fez um feito fenomenal, não foi. Mais porque obrigação. Fez mais do que a obrigação. Enfrentou um time reserva. Técnico bom mesmo é o Rogério Ceni. Olha o que ele fala, Rogério Ceni. Franga. Não vamos falar de técnico agora. Técnico é Filipão. Você quer o quê? Que, tá certo? Você quer o quê? Que a
CBF chame um técnico de fora para tomar conta do Brasil, Zé? Não. Por exemplo, se chamar o técnico do Santos aqui, você fica contente ou não? Eu não fico contente. Eu não fico contente porque a filosofia desses camaradas é para jogador que não sabe jogar futebol. É cintura dura, é mecânico. Olha o que o Nelson está falando aqui. Ó. Se o Tite perder a Copa América em casa, dá lugar para o Renato Gaúcho. Pode escrever. Aí, é verdade, hein? Meu amigo Nelson, dou razão para você. Você tem toda a razão. O Renato Gaúcho é muito mais técnico que o Tite. Tite é falastrão. É, como o Biro falou, psicólogo e paizão. Então abre um consultório e vai atender o povo. Coach. É? Coach de jogador. Vai atender o povo, pô. O cara chega, só quer falar. Ah, aquele, não é padre, você pô. Falou Felipão. O Felipão tomou de 7-1-1 para a Alemanha, Zé. Ah, aí, ó, tá aqui, ó, é a resposta tinha, daqui não do... Tinha jogador. Wagner Love é reserva, assim como os do Racing. Daí, meteu um golaço lindo ontem. Né? Mas né, por que o Wagner Love é reserva? Oi? Ele porque ainda tá reserva. Ganhando ainda o momento dele. Lá, tá então, em fase de lá não, lá é molecada, colocou o sub-20 para jogar contra o Corinthians. É, discutir aqui corintiano e São Paulino não dá certo, né, Zé Roberto? Vamos falar do. Fala aí, Euclides. Vamos falar do. Fala, Euclides. Do Cabo Friense. Do Cabo Friense. Não, o Euclides tá aqui, ó. Uma pessoa neutra. Aí pegou, ela, hein? Fala, Ameriquinha do Rio. Tenho... Que o pai do Bira era. Né? Eu sou Birajara, era fã lá. Esquece lá, agora ele vai falar se eu tenho razão ou não. Do quê? Fala. Um abraço, tudo. Walter Marx. É, do futebol, né? Então, eu não acompanho assim, não. Eu vejo mais os gols só, né? É. O jogo em si, eu nem do Flamengo que eu torço aí, eu não assisto muito. Mas eu creio que o Zé Roberto falou aí na questão do Tite, né? Divide muito as opiniões, mas eu acho que, de repente, você ter um técnico que de repente faça um trabalho... um pouco mais direcionado, como ele falou, falar menos e de repente trabalhar, que nem ele falou aquela vez lá, né? Fala muito, né? Então, de repente, é a saída, né? Mas vamos torcer, né? Somos brasileiros, né? E vamos torcer aí pro Brasil aí nessa Copa América. O Valdo chegou aqui conosco, aqui, ó. Poxa, vida, Biro, com essa camisa você me quebra, amigo. Me liga, preciso falar com você. Tá bom. Olha o cogento, São Paulino sempre quer ter razão. O mofamento em título faz isso. Zé, quer dar o resultado dos jogos aqui de Pinda rapidamente? Rapidinho, pra gente partir. Encerrar. Dá tempo, diretor, pra gente finalizar aqui, olha. Veteranos quarentão, já na terceira rodada. Mombasa e Tipês não teve esse resultado, não sei por que não nos passaram esse resultado. Comercial 4, Independente 0. Ferroviária 1, Novelis 1. Corintinhas, Zé, tomou de 7-0 de Cidade Nova. Pelo quarentão. O que está acontecendo lá com o pessoal lá do Corintinho, do Alto Cardoso? Falei, brincadeira, hein? Montaram um time lá de amigos para divertir. Fizemos um samba lá de um dia. Copa Regional Futebol Amador, Zé. Festa, Sabatinão 1, Vila São José 2. Parque Aeroporto 2, Atlético de Tremembé 1. Olaria de Tremembé 1, Fluminense 3. Time lá de Guará, Cactuba de Guará 0, Araretama 1, Jardim Santana e Tremembé 4, Bandeirante daqui de Pinda, né? 1. E o Marcondes, onde que é? Marcondes? Toalhão da Sara. 2, Piratininga 1, lá de Caçapava. É isso aí que a gente tinha daqui de Pinda, Manhangaba, para falar dos resultados aí que aconteceram nesse futebol de Pinda, Manhangaba. Com certeza. Zé, infelizmente não vai dar aqui para darmos continuidade, o tempo nosso aqui já vagou, né? Já foi, hoje o programa foi muito bom, com muita participação aqui dos internautas, presença da Jorge, a presença aqui do nosso amigo Euclides, e a gente fica muito feliz e aqui está sempre aberto esse espaço aqui, pessoal do esporte, para professor de educação física, para pessoas que gosto de futebol e sabe torcer pro Corinthians, também tá vindo, tô brincando. Pode vir qualquer um aqui para falar de esportes que a gente vai estar sempre braços abertos. Pra gente finalizar aqui, Euclides, seu finalmente aí. Queria agradecer a todos, um abraço, espero voltar aqui outras vezes para estar falando não só do voleibol, mas de outros esportes também. O Walter tá dizendo que tá tendo campeonato lá no bairro das Campinas, tá bombando. 4 jogos por domingo.
Maravilha, parabéns. Ô, Bart, eu vou ler o livro pra você amanhã, tá bom? Nós vamos lá fazer uma visita lá e prestigiar o futebol lá do tá bom. Meu bairro. De uma maneira geral, quero agradecer aqui a participação de todos aqui, internautas, né? E bom carnaval, participe do carnaval aí com inteligência, com respeito, né? Tem aí o corpo é meu, né? Como é que é a nova mensagem? Não é não. Não é não? Não é não. Se você beijar outra... Não beija forçado, né, Zé? Outro, né? É. Tem gente que gosta de outro, que não é o meu caso. Não tem problema. Então... Nós aqui não. Somos... É. Né? Mas vai beijar pra lá. É. Eu não. Deixa pra lá. Então, gente. Não, aqui não é não. Não é não. Então, gente, boa noite pra vocês e até a próxima quinta-feira, se Deus quiser. Um abraço. Tchau, tchau. Virou. E voltamos aqui, porque o Biro esqueceu de mim. Mentira. Meu amigo esqueceu do meu tchau. Nossa, meu Deus do céu. Então, meus amigos, desculpa, aí, Zé Roberto. Bom carnaval. Agradeço ao Euclides que abrilhantou aqui. Com certeza o primeiro bloco foi muito bonito, né, Biro? Sim. E depois no segundo, bonito. Com a mudança, ficou um pouquinho mais... Né? Não tão bonito. Ficou mais técnico. Mais só. Técnico, né? Mais um abraço a todos. Bom carnaval, bom samba, saúde e paz. Edu Cogemba, Walter. Até... Quinta-feira. Nelson, Carlos Magno. Tchau, tchau. A todos vocês aí. Um abraço pra vocês. Tchauzão. Meu boneco.